aqui. Então ela pergunta o seguinte, cadê ela? Ranger os dentes é normal? Sim, chama-se bruxismo. O bruxismo, até hoje a ciência não sabe o que é de fato o bruxismo. O que é que provoca o bruxismo? Alguns acham que é apenas sonhos, outros acham que é um tipo de... que o cara fica assim, hipnose da noite, né? Aqueles caras que andam sozinho. Outros acham que é espírito, por isso que o nome bruxismo. Né? Acaba os dentes, né? E o que Joilson de Assis acha o que é bruxismo? Bem, vamos lá. Tem uma parte material que eu não posso negar, que pode ser fenômenos psicológicos. Tá? E tem uma parte espiritual. Espíritos provocam bruxismo. Espírito? Sim. Porque quando você range os dentes, você gera uma energia. É uma das energias mais fortes, que eu nunca falei para vocês. Mas o Xia, veja aí, Xia, o mistério do Xia, Joilson de Assis. O mistério do Xia, Joilson de Assis. Os dentes têm muita energia. Você nem imagina o quanto seus dentes têm energia. E pode ajudar ou atrapalhar. Então, alguns espíritos provocam o bruxismo para se alimentar. Do jeito que eles provocam o sexo, através do gozo, puxar aquela energia sexual, o bruxismo gera uma energia muito forte. E tambemba, como diz o Mato, tambemba é verme, lombriga, lombrigoide, acaridil. Como é, Chiquinho? Ameba, escaridil. Olha, existe uma... Veja a relação entre espírito e germes. Tenha medo de germes, tá? Os germes e os espíritos têm tudo a ver. E os germes produzem o bruxismo, para que haja suco gástrico para se movimentar melhor no estômago. O estambo, principalmente na lua cheia e lua nova, os vermes ficam fazendo suruba na barriga da pessoa. A lua nova está lá, a lua cheia está lá e os vermes estão... ligam a luz vermelha. Por isso que na lua cheia, muita gente corre doido, porque eles botam o ovo no sangue. Os germes colocam o ovo no sangue. Desde a cândida é sangue. A cândida só tem na genitária. Não, a cândida é no sangue. E vermes, né? Todas as doenças dos homens vêm de verme. A maioria das doenças dos homens vem de vermes. E esses vermes, eles produzem o bruxismo. Tchac, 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 tchac. Oxe, tu tá sonhando chupando limão, é? Não, tem gente que faz isso, é. Tem gente que é um mastigado danado. E os dentes doem. Isso acontece mais ou menos entre os 15 e 20 anos e volta a acontecer entre os 35 e 45 anos novamente. Né? São as idades que mais acontecem, tá? Isso tem a ver com espíritos e tem a ver com vermes. Vermes e espíritos têm tudo a ver. Tenha medo de vermes. Medo. Tome remédio. Né? Eu vou tomar Anitta. Pronto, tome Anitta. Né? E também tem aquele Ivermectrin muito bom para verme. E tem a quina. A quina é Menegilda, que eu aprendi com a Menegilda lá em Gurupi, Tocantins. Então, as vermes não gostam, os germes e fungos não gostam de quina, desses remédios, né, que tem para vermes. Os egípcios odiavam vermes. Tinham medo de verme. A mulher não transava com o faraó sem antes colocar um alho na boca e outro na vagina. Era um dia antes, tinha uma pessoa só para colocar. E ninguém falava com o faraó de barba e nem com cabelo. Tinha que raspar o cabelo e a barba, o bigode. Porque ele achava que os cabelos guardavam germes. Os faraós diziam que os vermes e os espíritos têm tudo a ver. E os vermes deixam a pessoa meia burra e despertam um instinto na pessoa. Veja aí os germes e os espíritos, Joilson de Assis. Germes e os espíritos, Joilson de Assis. Dá uma olhadinha, dá uma olhada, tá bom? Mas o bruxismo, em uma parte é produzida psicologicamente, que aí vai memórias, vai aquele pessoal que anda sozinho assim, dormindo, né? Não é só andar dormindo, come dormindo.
Tu tá chupando limão. E também vermes. Espíritos e vermes produzem bruxismo. A ciência não admite isso, né? Mas vermes, principalmente amebas, alguns tipos de ameba, se o cara não agir, eles passam a vida todinha com a pessoa. Elas vão reproduzindo, se escondendo nos órgãos e passam a vida toda. Chega uma hora que elas conhecem a pessoa mais do que a pessoa. Aquilo pensa, rapaz. Oxe, o pessoal diz que cérebro de ameba. As amebas é mais inteligente do que muita gente. Vamos tomar um cafezinho, bora? As amebas sugam a sua inteligência e produz bruxismo. Aí o dente começa, tem gente que produz tanto bruxismo que o dente começa a diminuir de tamanho. Você pega um pente, passa no cabelo, depois pega um pedaço de papel e o pente segura o papel. Você pega um pente, passa no cabelo, depois você pega no papel e o pente fica imado. O dente é diferente, a energia é muito maior. Os espíritos usam a energia dos dentes para agir melhor. Eita, que eu tô musical hoje. Tô musical. Vou cantar aquela estrelinha, brilha, brilha. Estrelinha, eu quero ver você brilhar. Brilha, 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 brilha. Brilha, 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 estrelinha. Brilha, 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 estrelinha. Quem tem filho sabe, né? Essa música, né? Então, os dentes têm mistério, mano. Vou falar agora sobre os dentes. Agora não. Fala, pastor. Fala, pastor. Não, agora não, Chiquinho. Calma, calma. Fique calmo. Tome sua quina, né? Como fazer o bruxismo acabar? Como? Vai ser amanhã. Eu vou dizer para você amanhã, tá bom? Vou dizer como parar o bruxismo. Tem bruxismo que não para nunca, mas tem uns que param sim. Né? Bruxismo e dá medo, viu? É com força. E a pessoa acordada às vezes não consegue fazer bruxismo, né? Mas dormindo faz. Eu conheço um vovô de 80 anos que não tem dente e faz bruxismo. Oxe, como é que faz? Ele diz que toda noite ele brocha. Não é isso, Chiquinho. Brochar é uma coisa e bruxismo é outra, Chiquinho. Bruxismo é com os dentes. Você tá entendendo, Chiquinho? Após eu pensei que era a mesma coisa. Não, bruxismo é aquele ranger de dente. Então amanhã eu vou dizer como evitar o bruxismo, tá bom? Vamos tomar um café, que com essa até eu me engasguei. Ah, meu Deus do céu. Chiquinho! O bruxismo gera energia. Como é que é feito a energia? O reator gira e produz um campo magnético. Esse campo magnético da boca é muito forte. É produzido por vermes. O café é gostoso, Alcione. É produzido por vermes, é produzido por espírito e é produzido pela psicologia da Baixa da Égua. Tá bom? Vamos para a última pergunta. Vamos lá. Qualquer dúvida que você tiver, coloca aqui no busca do YouTube. Eu quero saber isso, Joilson de Assis. Eu quero saber aquilo, Joilson de Assis. Tá bom? E amanhã, na segunda parte desse vídeo, eu vou fazer como você evitar, sim, o bruxismo espiritual. Tá bom? E o psicológico também. A minha mãe deu uma tapa na boca. Funciona. Vai. O guri tá lá. E quando a criança faz isso dormindo? Não, é dormindo mesmo. É você dar uma tapa na boca com a mão esquerda. Aí faz pá! Né? Tá certo? É só uma pista que eu tô dando, mas existe outras maneiras de fazer bruxismo. Pois diga lá, vovô Chiquinho, que esse bruxismo dele aí é outra coisa. E tem várias maneiras de curar bruxismo, né? E dá medo, viu? Dá medo. Não somente bruxismo, mas também o chupado, né? Imagina o cara dormindo
E o marido... Ele tá chupando limão. Tem gente que faz... Aí tem a parte psicológica, tem a parte espiritual e tem a parte dos germes lombrigoides. Segunda parte. Tá marcado comigo? Amanhã, segunda parte dos bruxismos. Tá bom?